Oi, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Esté e esse é o canal Remédios da Natureza. Hoje eu vou ensinar para vocês uns remedinhos naturais contra a tosse. Mas vale lembrar que esses remédios não substituem a consulta ao seu médico. Então, vamos lá? O primeiro deles é o banho morno. Se depois de você tomar o banho morno e a tosse não passar, você vai colocar a cebola no pé. Você vai pegar a cebola e vai cortar em rodelas. Assim. Você vai pegar essa cebola e vai enrolar e vai colocar ela sobre uma gaze, para não causar bolha no pé do seu bebê ou no seu pé, se você tiver com a tosse, né? Você vai pegar o pé da pessoa, do bebê, e vai colocar assim. Depois você vai pegar ou uma atadura ou um plástico filme e vai passar por cima. Assim. E depois você pode colocar uma meia. Ou, se preferir, pode colocar a meia sem atadura ou sem plástico filme. Em pouco tempo você vai ver que impressionante. A tosse passa. Minha mãe costuma fazer aqui com a gente e a tosse passa rapidinho. Minha mãe coloca durante a noite e de manhã a tosse simplesmente desaparece. Outro remedinho é o xarope de cebola. E agora eu vou ensinar para vocês. Você vai pegar a cebola, vou picar aqui a cebola. Quanto menor os pedaços, melhor. E vou fazer umas camadinhas de cebola e mel. Você vai precisar de um potinho de vidro com tampa. Pode ser aqueles de azeitona, de óleo de coco, eles são super úteis. Se você tiver com mais de uma pessoa na sua casa que está resfriado ou com tosse, você vai precisar cortar mais de uma cebola. Você vai pegar a cebola e vai colocar uma camada de cebola, mais ou menos de um dedinho, tá vendo? Aí você vai pegar o mel, aproximadamente uma colher de chá de mel. Aqui. E aí você vai fazendo camadas até encher o seu pote e finalizar com o mel. Assim. Passadas 3 horas, você vai observar que um líquido grosso se formou. Esse é o xarope. Após 24 horas, você coa o xarope, descartando a cebola. Guarde na geladeira para conservar. Quando você tira a cebola, o xarope vai durar por tempo indeterminado, porque o mel não estraga. Para crianças a partir de 2 anos, dê meia colher de chá 3 vezes ao dia. Para crianças a partir de 10 anos, você vai dar uma colher de chá 3 vezes ao dia. Para jovens e adultos, dê uma colher de sopa 3 vezes ao dia. Se a criança estiver com bronquite, asma ou problemas respiratórios, dê uma colher de chá do xarope e coloque a cebola na sola do pé. Fico tossindo. Minha mãe faz os xaropes de cebola para eu tomar. E também ela coloca a cebola no meu pezinho. E no outro dia, quando eu acordo, a tosse foi embora. Esse remedinho natural é maravilhoso. Faça aí na sua casa quando alguém estiver tossindo. Tchau e até o próximo vídeo. Beijo! Se você gostou desse vídeo, não se esquece de dar o seu joinha, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Um grande abraço e até o próximo vídeo.